pessoal, tudo bem? Olha quem tá aqui atrás. O dono do canal. Ele tá fazendo alguma coisa, né? Tá, pessoal, hoje a gente vai gravar vídeo de café. Slime! Não faz isso, Pedro, peraí. Gente, a gente vai brincar de cafézinho e de Sliminha. É só isso que a gente vai brincar mesmo. Agora a gente vai começar a brincar, né, Pedro? Ele tá de bobeira com a minha cara, né? Vamos, pessoal, vamos lá. Vamos lá no cafezinho. Vou colocar Eu vou bater o chinelo. Esconderigato. Pronto, gente, agora a gente vai descer a escada. Desci. Vou pra cozinha. Vou pra cozinha. Tô correndo até a cozinha, pessoal. Eu tô Olha correndo. aqui o nosso café. Pronto. Bem feio. Bonito, né? Bem feio o nosso café. Gente, a gente vai dar um pra vocês. Toma os inscritos. Pega um pra mim. Dois pra mim. Pra vocês. Dá. Toma os inscritos. Meu Deus, Petá. Vai. Vai Gente, pra você e pra mim e pro papai. Gente, deixa eu dar pro papai. Pronto. Toma a comida de vocês. Me empurrou, né? Então, agora que a gente Eu vai só fazer. Agora o quê? Pronto, gente. Agora é slime. Vamos guardar. Você quer, Maria? Calma, deixa a gente guardar aqui. Tem que arrumar antes de brincar de slime. Cadê o outro cafezinho? Ah, tá com meu pai. Vou lá pegar. Não precisa. Deixa com ele. Tá. Vou colocar no lugar, pessoal. A gente vai Tá botar bom. E você? Qual? Cuidado pra não grudar, hein? Não vai mudar em mim, não. Ah, tira a toalha. Tem que tirar. Gente, peraí. Pronto, pessoal. Já estamos... Tá grudando? Tá. Tá só um pouco, né, Maria? Então, tem que pegar na pontinha do dedo. Eu vou deixar aqui, ó, pessoal, no meio. Maria, mas vai mudar. Só pegar na pontinha do dedo, não muito. Meu Deus. A pontinha do dedo assim, ó. Nem grudou em mim, viu? É porque a tua maçareia. Não, nem grudou em mim, ó. Viu? Tem que pegar na pontinha do dedo. Mas eu gosto assim. E vai grudando mais. Pega a vermelha, Pedro. Não dá. Guarda. E tampa. Porque naquela hora eu vi que não estava tampada. Pessoal, olha. Ai. Também vai levar essa mão, né, Maria? Você vai ficar com essa. Não, tá bom. Você não vai mexer nessa. Tá. Você vai mexer na vermelha. Vai lá lavar a mão e limpa a pia que você sujou. Pera aí, pessoal. Voltamos. E eu tô com A gente tinha lavado a mão. A minha tá muito legal, né? Pera aí, antes que grude de novo. Ó, é a Maria. Ih, O que foi? tava grudando. Aonde? Ai. Na minha? Não, na minha. Pronto. A minha não estica nada. Mas é bom isso, não é? Por quê? Porque se você deixar aqui, ó, vai esticando, aí vai cair no chão. E aqui não estica, não cai no chão. Deixa eu sentar na cadeira também. Ah, melhor assim, né? Ah, de joelho, Maria.
Aham, eu vou ficar de joelho, é isso que eu vou fazer. Eu vou ficar no ladinho do Pedro. Ah, porque você gosta de ficar comigo, né? Não, por Não. causa da câmera, que não dá pra me mostrar se eu ficar ali. Ai. Tem pedacinho de chocolate aqui, como eu disse, ó. O meu tem Não tem nada. O glitter. seu não. Tem glitter, teu, né? É. Gente, olha. Nossa slime. Olha aqui o meu. O dela tem glitter. O nossa. A nossa, Pedro. O nossa. A nossa. A nossa. Tem glitter. Tem muito glitter na malha. Gente, a minha estica. A minha faz pãozinho, né, Maria? É. Quer ver um pãozinho? Não, a pessoa não quer ver o pão, não.